Olá, gatas, garotos, como vão vocês? Mais uma vez aqui de Plantão na UTI e vamos falar aqui sobre uma solução de octreotridel, tá? É uma solução padrão, geralmente para paciente com hemorragia digestiva alta, tá? A solução padrão desta unidade são três ampolinhas aqui, tá? No soro de 240 ml. A octreotrida, ela tem que correr em bomba e ela tem um tempo, né, que é prescrito pelo médico, normalmente de 5 a 7 dias, na expectativa que esse paciente pare de sangrar. Esse é um paciente que tem uma história de hemorragia digestiva, né, alta, uma história de problema de fígado acentuado, e é um paciente que está aguardando fazer uma endoscopia depois que a hematócita e a hemoglobina dele subir para fazer, né, esse exame. Então, solução padrão, 3 ampolinhas de octreotrida num sorinho aqui 250, 240 ml, correr no momento 30 ml hora. É uma solução que não pode parar, ele tem que correr o tempo todo. Esse paciente também tem albumina, né? É uma reposição de albumina que vai fazer nesse paciente. É uma solução que a gente tem que fazer o enfermeiro, tá? E uma curiosidade para albumina. Nós temos que fazer a troca do equipo a cada infusão desse frasquinho aqui. Fez a infusão ali gota a gota, vai trocar, né? Trocar o equipo aqui para evitar crescimento de bactérias rápidas por ser albumina humana, ok? Aguardo vocês aí para mais vídeos aí dentro da terapia intensiva.